Porque eu, é. até há pouco tempo eu não fui vegana porque eu achava que o, a, a proteína só podia vir da vaquinha. Né? Então, quer dizer, eu era macrobiótica, fui macrobiótica, fui vegetariana, fui naturalista, tudo que na, nos anos. É, que eu nasci em 63, nos anos 70, anos 80, anos 90, se falava. Não se falava sobre veganismo, e quando eu descobri o veganismo, que foi através de do, um documentário que o Júlio me mostrou, que foi Terráqueos, Sim. e que eu fiquei chocada, e falei, caraca, amo os animais, e como. Digo que amo uns e como outros, como pode isso. Mas o que mais me intrigou é que no colégio eles botavam proteína, e botavam a vaquinha e o leitinho, e a gente tinha que. Né? vitamina, era frutinha, hum, parará. Até o aí, liga os Pontos. É, é liga os é, Pontos. pontos. Né? É, e, e por que que não ensinam pra gente? Por que, que que... Eu me senti a pessoa mais ignorante do mundo eu tenho certeza que muita gente tá ouvindo agora, tá se colocando no meu lugar, dizendo, nossa, mas eu também penso que nem ela, ou pensava que nem ela, ou também não sabia que nem ela. E, e por que que não falam isso? É muita grana por detrás? É muito interesse da pecuária? É culpa do Dr. Eric. É. Não, não, que, mas é porque Como é que mas você mas não, é que eu eu não quero quero vai mudar o um livro da escola? <laughs> mas é que eu, quero, eu queria saber: o que, que tem por detrás disso? Que não conseguem. A, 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 as pessoas não conseguem derrubar. É muita gente com nome, com grana? Eu vejo assim, olha, como eu vivo dentro do meio científico, eu vejo que é um perfil diferente do meio do marketing da mídia. Então, na mídia, tem sim muito, muita né, propaganda e esse interesse financeiro. Inclusive, a gente teve algumas pessoas do, do movimento, né, como a Nina Rosa, que ela fez uma propaganda de TV vegana, uhum. quis veicular nas TVs pagando né, para fazer a propaganda e não deixaram porque os outros patrocinadores não iriam gostar. Uhum. Né? Então, Caramba! Ela não pôde, mesmo pagando. É, que, e era com atores é, famosos, era, era, era com uma, Paulo é, Vilhena, é, com uma a briga de cachorro grande. É, Eu esqueci é, a atriz também, mas eram atores famosos. É. Foi Sim. feito o comercial e foi para internet isso em que ano? Sei lá, 2000 e pouquinho. 2008, assim, 2008, né? 2009. 2009. É. O documentário What the Health fala isso. O cara tentou, quando ele foi lá no final, os patrocinadores, os outros é, patrocinadores. É, né? É, todos. É. É. A própria agora, emissora não quer é passar daí. Agora, no meio científico, por mais que você possa ter alguns patrocinadores em eventos, não me parece que esse é o principal fator. Tem um preconceito realmente, uma falta de informação. As pessoas não buscam as informações do, dos artigos científicos. Porque quem vai estudar artigo científico, científico... palco aqui, é por isso que tem... né ó. Esse livro tem 170 <laughs> referências científicas. Né? E tem a revisão na ciência tem graus de evidência que a gente coloca. Então, a opinião do um especialista, por exemplo, é o mínimo grau de evidência. Eu posso achar uma coisa que nem sempre é aquilo que realmente equivale à verdade científica. E tem o grau máximo que a gente chama de revisões sistemáticas e meta análise É quando o autor pega tudo que foi publicado ali e junta para ver se tem efeito ou não tem. E aqui eu somei Todas as principais meta-análises que a gente tem sobre o vegetarianismo. Todas elas mostram benefício para todas as condições estudadas. Então, assim, quando um profissional quer ir atrás de informação, ele consegue. Então, hoje a gente está vendo uma redução do preconceito, né? No, no, meio, no meio científico. Mas ainda existe uma ideia, né? De que a carne é substituível, que o ferro-M da carne é ótimo, só que é um ferro que é cancerígeno, né? Tem efeito carcinogênico. É, que a proteína só vai vir daí, que... Tem um desconhecimento de composição de alimentos, inclusive.